Bonne. Vac bonne. Vacation. Je fais qu'on sorte dentro. Hello! Hello! I mean, wait, hello! Manda luz. Quando o sol estiver tudo entrar. Minecraft. Minecraft, mas Dante, Dante, Minecraft, Minecraft, Minecraft. Sim! Just looking, pá! Fogo. Carinca! Bom, eu já venho. Tá bem. Até já. Até já. User disconnected from your channel.